Fala pessoal, tudo Trunks? Olha aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom galera, eu estou aqui para trazer para vocês uma partida, né, de Beauty Battle, que é um minigame que vocês pediram aí no Facebook, né? Para quem não me tem no Facebook, me adiciona lá. Mas também me siga no Twitter, que o Twitter tá bem parado. Então eles pediram aqui uma câmera, velho. Então se ficar top minha câmera, deixa aquele like gostoso aí para apoiar, beleza? Então bora lá, deixa eu pegar aqui a Black, né? A Black, ok? Ó, ó, olha aqui, ó, sim, né? Ai caraca, não. A gente tem 5 minutos pra conseguir aqui, né? Ai, caraca. Você é louco. Ok, sim. Ai, caraca, velho. Assim, sim, sim. Sim, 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 sim. Ok, velho. Vai ficar top, hein, galera. Vai ficar muito top a nossa câmera. Eu vou alongar um pouquinho pro lado aqui, ó. Fica bem mais top. Ok. Ok, decodar. Não, tô dando propaganda aqui, né? Eu falei que é decodar. Ok, né? Ninguém vai comprar mesmo. Mas beleza. Ok, né? Vamos lá. Fazer a câmera bem top aqui. Ok, isso aqui vai ser uma parte do meio. Agora aqui, ó, eu vou pegar aqui, ó, ferro, né? Porque o povo agora é meio digital, né? Agora as câmeras são digitais. Então quem é mais novo não vai conhecer uma câmera de filme, né? Mas ok, então bora lá. Ok, tá tendo alguma festa ali na rua, que eu tô vendo uma barulheira, que o povo não sabe ficar calado na rua, não. Você é louco. Mas beleza, bora lá, bora lá. Ó, vai ser uma câmera bem top. Bem top, mano. Ó, ó. A gente tem aqui 3 minutos, mano. Não, vamos correr, vamos correr. Caraca, velho. Caraca, velho. Você é louco, cachoeira. Ó, coloca bem avacalhado aqui mesmo. Ninguém vai ver a parte de dentro mesmo. Ok. Eita, eita, eita. Beleza, vamos lá. Vamos rápido. Ora. Ok, ok. Agora vamos fazer aqui um círculo no meio, né? Com a Black Wool mesmo. Ok. Ó, ó. Ah, não, acho que, não, de câmera. Ai, cara, 3 minutos. Câmera fica um pouquinho de ladinho assim, né, galera? Um pouquinho de ladinho assim, ó. Ah, não, ficou fake. Ok, mano. Ó, câmera aqui, né? Câmera aqui bem deliciosa. Aqui, ó, vou colocar aqui um negócio de ouro aqui, como se fosse a marca da câmera, né? Ok, né? Beleza. Fazer aqui uns detalhes, ó. Fazer uns detalhes aqui, ó, bem top. Bem top aqui, assim, ó. Ok. Assim. Sim, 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 sim. Sim. Beleza, mano. Tá ficando top, hein? Tá ficando top aqui nossa câmera. Deixa eu fazer o seguinte aqui, ó. Aqui eu vou fazer assim, sim. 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 Ai, caraca. Ai, caraca. É assim. Beleza. Aqui eu vou colocar um vidro preto. Eita, piga. Vamos lá, vamos rápido. Vamos rápido, Orion. Vamos rápido. A gente tem pouco tempo, não. Tem muito tempo, não, né? Pouco tempo. Mas beleza. É, agora sim ficou top a nossa câmera. Aqui, ó. Vou colocar aqui de ferro de novo. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá. Vamos rápido, vamos rápido, vamos rápido. Tem muito pouco tempo. Tem muito pouco tempo, Orion. Vamos lá, vamos lá. Ok, ok, ok. Beleza, GG. GG, esse aqui eu vou ganhar o épico, hein, galera. Esse aqui não vai ser poop. Não vai ser poop. Vai ser épico. Ok. Vamos lá, rápido, rápido, rápido. Rápido, Orion, rápido, Orion. Beleza. Ai, caraca. Ah, caraca, a melhor câmera do mundo, velho. A melhor câmera do mundo, isso aqui. Beleza. Ok, velho. Agora sim, hein. Agora sim. Coloquei só mais um detalhe aqui, assim, ouro. Vou fazer aqui, ó. Outro detalhe aqui em ouro. E aqui eu vou colocar o botão. O botão pode ser de... Ai, caraca. Cadê? Aqui, ó, isso aqui, ok. Beleza, o botão. Coloca outro botão aqui e outro aqui, né? Ok. Agora aqui eu vou colocar um efeito de partículas. Vou colocar aqui de combo. Ah, nossa, peraí. Vídeo. Caraca, velho, cadê? Animations. Aqui, ó, todas partículas. Não, deu errado.
É, tá com um som aqui meio bacana, né? Mas eu quero o flash. Flash, flash, flash. Ah, deu ruim, mano. Como assim? Ah, já sei. Ah, é sim, mano. Beleza. Ah, ok, preciso aqui agora a partícula de espada, de combo, né? Ok. Ficou top, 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 top. Ficou muito top aqui. Ah, beleza, mano. Ah, vou ganhar, hein? Vou ganhar. Ah, câmera digital do Orion, mano. Câmera digital do Orion aqui. Beleza, vamos lá. Vamos votar agora. Vamos ver se a gente ganhou. Ó, é a minha de primeira, hein? Uou! Ai, cara, não pode. Não pode fazer isso, não. Quase que eu sou banido aqui agora, né? Ok, uou! Alguém me deu um épico ali, hein? Ok, isso aqui. É, isso aqui ficou bom. É, ok. Essa aqui é aquela de filme, né, que eu falei. Será que eu vou perder pra esse cara aqui? Não sei. Olha só, eu coloquei efeito aqui de explosão, mas ficou feia a câmera. Então vou dar aqui um pup. Sou muito BR, cara. Sou muito BR, cara. Ah, no. Ah, essa aqui. Ó, essa aqui ficou boa. É, ficou, mas é. Vou dar um good. Acho que vou dar um good, hein. Ah, white screen? No. É, eu não sei o que esse cara tá falando, mas beleza. Nossa, vou dar um super poop! Esse aqui vai ser um super poop, mano. Não ficou boa, cara. Não ficou boa, tá parecendo um micro-ondas daqui, tá ligado? Que é isso aqui? A câmera do Creeper, tá ligado? Não, não, não ficou boa, não ficou boa. Poop, poop, poop. É, Creeper? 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 Ai, caraca, que é isso aqui? É, não sei que é isso aqui não, mano. Vou dar um ok, né? Porque eu nunca vi uma câmera assim, né? Mas beleza. Ah, esse aqui é o quê? Um distintivo? Não, esse aqui vai ser um ok. Isso aqui não é uma câmera, cara. Parece um, sei lá, é um distintivo de polícia, uma medalha. Ah, esse aqui é um good. Esse aqui eu vou dar um good, né? Um good que tem uns negocinho aqui, ó. Que é isso? Que bloco é esse? Não vi esse bloco, não. Mas beleza, né? Ganhei! A melhor câmera do mundo, velho. Eu ganhei, eu sabia, velho. Eu sabia que o cara é construtor, né? O cara é construtor. GG, mano. GG. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. E eu vou estar trazendo outros Beauty Battles. Então, se você apoiar esse vídeo aqui, eu vou estar trazendo outros. Então, é isso aí, galera. Foi um vídeo bem curtinho, mas eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like gostosinho aí, ok? Então é isso aí, valeu, falou e fui, galerinha! Uhul!